Um casal estava passando ali pela BR-101 durante a noite, já pertinho de uma fábrica de biscoitos, um pouco antes também de uma fábrica de refrigerantes. Esse casal estava passando quando foi surpreendido por dois homens, um homem de 20 anos e uma adolescente de 14 anos. Esses homens, eles pararam o carro, anunciaram um assalto e levaram mesmo o veículo. O casal ficou no meio da pista, só que logo atrás vinha uma viatura do GAT. Então esse casal fez sinal para os policiais pararam, ouviram esse casal que terminou passando todos os detalhes a respeito desse veículo. Você nota, né, que é um Fiesta prata, o casal inclusive passou a placa, contou tudo para os policiais e os policiais seguiram logo atrás desses suspeitos. O veículo foi encontrado, viu? A polícia conseguiu chegar perto aqui desse veículo, já próximo a um retorno que fica ali em frente à fábrica de biscoitos. Esses suspeitos começaram a atirar contra o efetivo policial. Houve uma intensa troca de tiros, uma perseguição. Quando chegou perto desse retorno, aí os suspeitos perderam o controle do carro e terminaram capotando. Inclusive aqui atrás na mala, a gente observa duas perfurações, tiros, né, disparados pela polícia militar no momento dessa perseguição. Os suspeitos capotaram com o veículo, ficaram feridos e a informação, Mike, que a gente recebeu aqui no DHPP, o Departamento de Homicídios e de Proteção à Pessoa, é que mesmo feridos, mesmo capotados, esses dois suspeitos continuaram atirando contra a polícia, mesmo após o capotamento. É claro que o efetivo reagiu a essa agressão, eles foram presos, né? O maior de idade, de 20 anos, foi preso e o menor de idade, 14 anos, foi apreendido. Agora, observa só essa situação. Durante esse tiroteio, durante essa perseguição, um homem que estava passando lá pela BR terminou sendo atingido com um tiro no ombro. Um homem de 34 anos, de acordo aqui com o pessoal do DHPP, esse homem é aluno do curso de formação de policial penal aqui de Pernambuco. Todos foram socorridos, todos foram levados para a UPA de Sotávio. Eles receberam os primeiros socorros. Esse pedestre de 34 anos, que terminou sendo ferido durante essa perseguição, estava passando, não tinha nada a ver com essa situação, terminou sendo atingido com um tiro no ombro. Ele foi socorrido, né, levado para a UPA de Sotávio, passou pelos procedimentos e já recebeu alta. De acordo com a informação que a gente tem aqui, ele está bem. Agora, o suspeito de 20 anos que estava dirigindo esse veículo, que trocou tiros com a polícia, ele também foi socorrido, passou pelos primeiros socorros e também recebeu alta. Inclusive, está neste momento aqui no Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, foi preso em flagrante por esse roubo e também pelo tiroteio, né, por essa intervenção aí contra a polícia militar. Passou a madrugada inteira aqui no xadrez do DHPP, deve sair logo mais para audiência de custódia. Já o menor de idade está custodiado no Hospital Dom Helder Câmara, no Cabo de Santo Agostinho.